Gente, vamos começar mais uma missão. A gente perdeu? Pô, cara, não é possível que a gente acabou de perder o Agito. Nos conhecemos? Cara, eu sou a cavalaria, cara. Ia aparecer aqui como a porra do Clint Eastwood. Meu nome é Huck. Ouvi falar de você, cara. Pegando nomes, escrevendo cheques por arrebentar geral, cara. É por isso que eu tô aqui. Porque com nós dois juntos, o Caminho Dourado não vai saber o que os atingiu. Na força deles. Nós somos o Caminho Dourado. Cara, eu não entendo o que você fala. Eu não falo a sua língua. Acho que você queria dizer que o Exército Real não vai saber o que os atingiu. Veja, nós somos do Caminho Dourado. Cara, sério? Esses caras estão me olhando torto por causa das coisas que eu disse sobre o Caminho Dourado. Então isso faz sentido. Ok, plano novo então. Cavalaria preventiva, isso mesmo. Se precisar de ajuda, é só ligar. E a gente entra com tudo ajudando. Eu e os brothers do... Caminho Dourado. Brother do Caminho Dourado, isso aí. Eu e você, cara, os mais novos gêmeos de tatuagem. Isso aí, vivendo ao extremo. Toca aqui. Bum! Eu virei batata frita e você continuou batata. Tudo bem, você é meio lento também, mas chegou aqui, então tenho meu respeito por isso. Te vejo por aí, certo? Certo! Vamos lá, brother do Caminho Dourado! Uhul! Tá bom então. Uma missão Caminho Dourado. Observação aqui no meu computador, gente. O que estão discutindo? Os soldados de Pagamin vão atacar um dos nossos acampamentos. Amita acha que a prioridade deve ser a informação que os guerreiros reuniram. Sabal acha que salvar o povo é mais importante. Há quanto tempo estão nisso? O suficiente. A discussão nunca muda. E a posição deles nunca muda. Olha, eu não quero incomodá-lo, mas... Você é o AJ Gale, né? Obrigada por nos ajudar. Todos aqui agradecem. Devo ao Caminho Dourado por me resgatar, mas honestamente eu só vim pra cá espalhar as cinzas da minha mãe. Talvez. Mas agora vê o que Pagan fez com este lugar. Você é o filho de Morhan Gale. Goste ou não, sua obrigação é Kirat. E suas escolhas pesam. Precisamos de alguém para acabar com este impasse entre Amita e Sabal. Lembre-se disso quando você entrar lá. Há vidas em risco. Não deixaremos pessoas morrerem. Isso é guerra. Precisamos desses dados. Estamos falando de soldados que podemos utilizar. Lembra do que eu disse sobre Darpan? E se for uma escolha entre o Darpan e as informações, eu fico com as informações.
lá, vamos escolher a Mita. Deixa eu ver uma coisa aqui no meu computador. Amita, posso conseguir esses dados para você. Ok. Faz um tempo que andamos ouvindo sobre um ataque grande, a Ibanapur foi atacada. Mas ainda não parece ser isso. Acho que tem algo maior por vir e essa informação pode confirmar isso. Mas o acampamento ainda não mandou notícias desde o ataque, então tome cuidado. Ok? Caça ou seja caçado. Eu quero achar um carro. Passar a rota aqui. Putz grila, meu. Thank you.
continuar por aqui. O cara me acertando, sei da onde. Falta a última informação. Baleia. Um desvio, meu. Não quero a última informação. Sai da área. Cadê essa última informação, irmão? Eu não tô achando, gente. Caralho, meu, tá aqui com ele, né? Olha só onde é que tá a informação. Putz, grilo, meu. Amita, consegui as informações. Ok, AJ. Agora vá para o outro acampamento e veja o que consegue fazer.
Bom, tem uma erva verde aqui que eu não posso deixar pra trás. Tem outra aqui também. Caça ou seja caçado, missão completa.